Manolada do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games. Eu com vocês, o Adilson, mais uma vez, certo? Qual que é o assunto de hoje? Pessoal, o assunto de hoje é super simples, é super rápido, é um tutorial de como gravar jogos de um HD para outro HD, ou seja, de como transferir jogos de um HD para o outro, tranquilo? Esse tutorial é muito simples, é bem prático, é bem rápido e é fácil de entender, certo? Então vamos lá, o que que você precisa? Você precisa do Nintendo Wii desbloqueado, belezinha? Você vai precisar de um programa aí chamado Wii Backup Manager ou algum outro parecido, certo? Você vai precisar do HD 1 e você vai precisar do HD 2, beleza? E de um monte de jogos aí, certo? Bom, então vamos lá. Eu tô aqui com meu Windows e um papel de parede muito lindo ali do Mario, certo? Bom, eu já deixei meio que preparado aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou aqui, ó. Bom, vamos lá, eu tô aqui com o Windows Explorer e como vocês podem ver aqui, eu tenho o disco C e o disco D, belezinha? Então é o seguinte, ó, presta atenção, pessoal. Eu vou espetar aqui o HD externo número 1. Tá, vamos esperar reconhecer. O HD externo número 1 é o HD que tá cheio de jogo, tranquilo? Eu não vou formatar aqui porque ele tá em WDFS e eu vou continuar sem verificar, tá? Então atenção, atenção. E deixa eu fechar aqui. Esse aqui é o HD 1, tá? O que que eu tenho no HD 1? Tenho duas partições. Uma é a partição F, que tá aqui, ó, os loaders, o homebrew e mais um monte de coisa, certo? E eu tenho a partição H, que ela tá formatada por WPFS e o Windows burrão não consegue enxergar. Então vou cancelar aqui, tranquilo? Vou cancelar. Ok, ok. Bom, deixa eu voltar pra cá então. Então olha só, o meu disco F e o meu disco H, como vocês podem ver aqui, é o meu HD 1, certo? O meu HD 1. O disco H do HD 1 tá cheio de jogo, belezinha? Então é a partir desse disco que a gente vai copiar para o HD 2. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou espetar aqui, certo? O HD 2. Então pera lá, eu vou conectar aqui, ó. Atenção lá, vamos esperar então. Ó, F e H é disco 1, certo? F e H disco 1. Então olha só agora aqui, ó. I e J é o disco 2. Cuidado para você não se atrapalhar, hein? Deixa eu fechar aqui e deixa eu fechar aqui. Então, ó, F e H é disco 1, certo? I e J é o disco 2. Eu quero passar jogos do disco 1 para o disco 2. É isso que eu quero fazer. O disco I do HD 2, ele tem aqui também, ele pode ser lido por FAT. E no disco J eu fiz uma coisa interessante, eu formatei ele por FAT e joguei em cima dele um WPFS. Olha o que que eu posso fazer, quando eu clico aqui, ó, tá lá, eu vejo lá dentro os jogos, olha que interessante, dá pra fazer assim também. Mas vamos voltar pra cá. Então, o que que eu já tenho? Eu tenho o Nintendo Wii desbloqueado, certo? Eu tenho o disco 1 e eu tenho o disco 2. E o disco 1 eu tenho a partição F e a partição H. E no disco 2 eu tenho a partição I e a partição J. A partição H do disco 1 tem jogos, e a partição J do disco 2 tem jogos. E eu vou passar os jogos da partição H para a partição J no disco 2. Belezinha, agora eu vou pegar esse cara aqui, ó, o Wii Backup Manager 1078. Olha lá, tem versão para 32 bits e 64 bits, certo, pessoal? Onde é que eu baixo isso? Bom, só você fazer uma pesquisa no Google aí, tá, pessoal? Você baixa ele lá, ou segue esse link que tá aí pra vocês, tranquilo? Beleza? Bom, você pode usar qualquer programa que faça isso pra você, mas eu vou usar esse aqui, ó,
que eu gosto mais dele e muita gente usa. É o iBackup Manager. Eu vou abrir a versão Windows de 64 bits. Beleza. Ó, carregar ele aí, certo? Aqui. Pessoal, então é o seguinte, olha que interessante. E agora, como é que eu faço? Então você vai fazer o seguinte, ó. Você vem aqui no Drive 1 e você vai fazer o seguinte. Esse cara aqui, ele vai ler WBFS. Então presta atenção. No disco 1, a partição F e a partição H é do disco 1. O F está em FAT e o H está em WBFS. Então no disco 1 aqui, ó, do Drive 1, vou pegar H. Olha lá o que ele vai fazer, ó. Ele vai ler todo o disco 1 da partição H. Tranquilo? Ó, espera um pouquinho aí. Ele tá lendo. E aí, o que, que tem aqui dentro? Pessoal, tem um monte de jogo aí. Tá? Tem um monte aí. Então, ó, espera ele carregar aí, ó. Ele vai ler tudinho que tá lá. Ó, tá vendo aí? Tem um monte de jogo. Tem mais ou menos 500 GB esse HD, certo? Ele tá usado 99,26%, ou seja, tá socado de jogo, certo? Bom, agora a gente vai pro disco 2 e você tem que lembrar que nesse caso aqui, ó, é o meu J, né? Então eu vou aqui no Drive 2, eu vou mandar aqui, ó, ativar o Drive J, certo? Ó, J. E aí ele vai ler aqui, ó, que da hora. Esse disco aqui é de 1 TB. Tranquilo? Ele já tem alguns jogos aqui, certo? Então o que eu vou fazer agora? Eu vou maximizar isso aqui. Pronto, maximizei a janela aqui. Então olha que interessante. Eu só tenho 9.50% usado. Então tem bastante coisa nesse HD que dá pra usar. E no Drive H eu tenho 99% usado. Agora é o seguinte, ó, como é que eu passo os jogos do disco 1 para o disco 2? Bom, então o que que eu fiz? Eu vou marcar um aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Vou marcar esses menorzinhos aqui só para ensinar para vocês, ó, para ir mais rápido. Tá vendo aqui? Eu marquei 3 jogos. O Super Mario All-Stars, eu marquei o Chess, que é jogo de xadrez, e o Tetris Party Deluxe. Tá aqui o código deles, né? Tá aqui o nome dele, tá aqui o tamanho em megabytes, tá aqui a região dele, LTSC, tá no formato WBFS, tranquilo? Certo, pessoal. Agora, como é que eu vou passar esses 3 jogos lá pro disco 2? Agora é super simples, ó. Tá vendo aqui essa opção, ó, transfer? Você vai clicar nela, transfer. E aí vai aparecer para você aqui algumas opções, ó. Drive 2, DVD, ISO, CISO, WBFS, Sneak Format. No meu caso, né, dessa videoaula, a gente quer passar lá pro disco 2, que nesse caso é o Drive 2. Eu vou clicar aqui, certo? Olha lá o que ele tá fazendo. Ele tá passando para lá. Se eu vim para cá, ó, ó, que legal, ele tá passando aí os jogos, tranquilo. Eu espero ele reler. Ó, quais jogos que a gente passou mesmo? O Super Mario, o Chess e o Tetris Park. Então, ó, é só você procurar aqui agora. Ó, ó, o Tetris Park aqui, tá vendo? Vamos lá, o Chess, tá aqui o Chess. É, Super Mario All-Star, tá aqui, ó, tá vendo? Pessoal, viram que simples é você passar jogos de um HD pro outro? Essa ideia é muito bacana, você pode ter vários jogos aí, ó, e passar pro HD dos seus colegas, é assim que a gente faz, certo? Então, eu vou repetir mais uma vez, né, vai que vocês ficaram com dúvidas aí. Eu vou voltar aqui pro Drive H, que é o disco 1. Agora, esse povo aqui eu vou desmarcar, certo? Porque já passei. Eu vou pegar agora esses caras aqui, ó. O Ninja Bread, o Eevee Kiwi. E vou pegar esse, o Kid Sport Ice Hockey. E vou pegar aqui
Mais esses dois aqui, ó, o Basketball e o Anubis. E mais o Party Tech Revolution. Pronto, tá bom. Ah, esse aqui é o Web. Beleza, então olha só. O que, que eu fiz aqui? Aqui ele mostra pra mim que eu tenho aqui, ó, 7 jogos selecionados, né? Tranquilo? E agora eu venho aqui no Transfer e passo pro disco 2 de novo. Ele vai abrir do lado direito ali, eu clico no disco 2 e daqui a pouco ele vai fazer um update dessa janelinha aqui, ó. Olha lá que legal ele copiando, pessoal. Tá vendo aí que facinho de fazer? Então é isso, ó. Espero ele copiar aí. Nossa, vídeo tá quase terminando, certo? Eu só vou dar as dicas de volta para o pessoal saber como é que faz. Olha lá. Então os jogos que ele tá copiando, ele vai passando aí para vocês, ó, que da hora. Olha que bacaninha aí. Então já foi 3, vai mais um lá, ó. Eu escolhi 7 jogos, né, ó. Tá indo mais um. Olha lá, pronto. Ele acabou de copiar, agora ele vai fazer um refresh dessa janela aqui. Olha que legal, pessoal. Então os jogos estão copiados, ó. Então conforme agora você vai descendo aqui, ó. Se você já tem as capas, ele também tem, tá vendo ali, ó. Ah, ô Adilson, como é que eu baixo as capas? Ó, pessoal, vou dar uma dica pra vocês, hein? Você tá aqui no Driver 2, não tá? Ó, tá vendo aqui Covers? Você clica aqui em Covers. E você vem aqui, ó, Sync and Download Missing. Ou seja, você vai sincronizar e fazer o download das capas que estão faltando. Então você clica aqui. Ó, e aí, tá vendo essa aqui, Download? Você clica lá, ó. E você pode acompanhar aqui ele baixando as capas aí, ó, tá vendo? Pra vocês. É muito bacaninha isso daí, porque ele põe as capas de modo automático pra você. É, mas calma lá, eu já vou ensinar onde é que essas capas foram parar. Então, olha só, pessoal. Deixa eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou minimizar aqui, beleza? Vou minimizar, tá? É... O meu disco 2 é o I e o J, certo? No J tem um J, lá eu não vou mexer, mas no I, no disco I, eu posso mexer. Você tá vendo aqui, ó, o I Backup Manager? Eu vou entrar aqui, ó. Você tá vendo essa pastinha Covers? Eu vou entrar ali. Olha que interessante, ó, Cache. Aqui é o idioma, tá vendo? Ó, japonês, americano, ó. Ó, capinha em 3D, tá aí. É, capinha no modo disco, tá aí. O que mais? Capinha só a parte da frente, tá aí. É, capinha no modo full, tá aí. Tá vendo? Quando você baixa pelo iBackup Manager, aqui ó, ele vai naquela, nesse lugar aí que você foi, tá? Ó, cache, covers aqui, ó, covers, tá vendo? Ó, covers. E elas vão ficar aqui, ó. Certo? É, beleza, e aí? Bom, pessoal, isso não quer dizer que essas capas vão aparecer lá nos teus folders. Tipo, WeFlow, é, CFG USB Load, olha lá, tá atualizando as capinhas aí, tá vendo? Então, o que você tem que fazer depois? Eu já fiz os vídeos para vocês que ensina como atualizar essas capas para cada loader. Então, você vai lá no canal do Manolo Games, procura lá Nintendo Wii, veja lá como é que você atualiza as capas. Certo, pessoal? Porque já tem esse vídeo aí. Tá? Então, ó, o Wii Backup Manager, ele tá baixando as capas, ele tá colocando nesses diretórios aí, tá vendo? Ó. E aí, todas as capas vão estar aqui, ó, aquele joguinho lá, só para vocês darem uma olhada. Lembra que eu baixei, que eu transferi o jogo Eve do disco 1 pro disco 2? Aqui, ó, já colocou mais uma capa ali, ó. Ó, a capinha do disco Eve. Disco Eve não, do jogo Eve, tá vendo? Ó, tá aí, ó. Né? Deixa eu fechar aqui. Ó, qual que foi essa capa aqui? Deixa eu ver. Ó, Ice Rock, joguinho mó da hora aí, ó. Muito divertido, hein, gente. Recomendo esse joguinho pra vocês jogarem, se divertir. Tá vendo que da hora? Então, o Wii Backup Manager, ele faz cópia de disco, certo? De
disco para o outro, ele baixa as capas, ele converte para ISO, ele converte para CISO, ele converte para o formato SNIC e ele ainda converte lá para o formato WDFS. É muito bom esse programa aí, tá? Deixa eu minimizar aqui, certo? Vou minimizar. Ó que legal, ele está lá baixando as capinhas, tá vendo? Então ele baixa automático lá do site GameTDB lá e ArtsTDB lá que tem capas do Nintendo Wii. Você pode configurar para baixar de outro lugar caso você não ache, mas é quase a gente não faz isso, certo pessoal? Então ó, deixa ele baixando aí, ó que legal. Ele vai baixar todas essas capas ali. Aí o que você pode fazer? Ó, drag J aqui, ó. Ó, aí conforme você vai descendo, ó que legal. As que ele baixou vai aparecer, as que ainda não baixou não tem nada, fica em branco. Ó, vendo aí? Isso aqui é recente, uma da hora. Pessoal, deixa eu dar uma outra dica para vocês aproveitando o tempo aí. Você tá vendo aqui ó, que baixou a capa do jogo, mas não baixou o rótulo do CD-ROM ainda, certo? Tudo bem, mas vamos supor que ele não conseguiu baixar. Aí você tenta uma outra hora, de repente ele consegue. Mas vamos supor porque às vezes ele não consegue baixar, ou às vezes o pessoal não deixou pronta a capa lá, por exemplo, do rótulo. Bom, você pode pegar o rótulo em outro lugar e seguir a nomenclatura de capa e colocar ele de volta, certo pessoal? Não é difícil. Tranquilo? Olha aqui que da hora, ó. Aí os jogos que você tem no HD, ó, tá aqui. Tá vendo aí? Ó que da hora. Quantos jogos eu tenho aqui? É fácil. Ó, vem aqui nesse HD, tá vendo aqui embaixo? Ó, 61 jogos, né? 86 GB. Eu ainda posso usar aqui, ó, tenho livre 813 GB, certo? Pessoal, entenderam a ideia? Agora eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou voltar no disco 1. Tá vendo aqui? Eu vou fazer aqui, ó, tá vendo aqui, ó, Select All. Ó, Select All. Eu selecionei quantos jogos aqui, ó? 266 jogos eu selecionei, certo? Eu quero para isso aqui dá 459 GB. É giga pra caramba, hein, gente, certo? E só que eu tenho outro disco lá, que é o disco 2, de 1 TB. Eu vou passar todos esses jogos para lá. Belezinha? Então, ó, tá aqui. Aí você vem aqui no modo transfer de volta, pega driver 2, ó. Aí ele vai falar assim, ó, alguns itens já existem no disco 2. Esses itens serão desselecionados. Continua. Então, os jogos que já tem no disco 2, ele não vai copiar de novo. Imagina que tem 200 GB de jogos no disco 2, você não vai copiar de novo, né? Demora, né? Então você dá yes, ele vai desmarcar os jogos que já tem no disco 2. Ele só vai copiar os que não tem lá. Aí você dá yes. E aí ó, pode ver que ele desmarcou aí, tá vendo? Ó, os jogos que eu já tinha copiado, né? E aí, ó que legal. Olha aqui do lado direito. E ali, ó, ó, o tempo lá que ele tá copiando, ó. Tá vendo? Ele vai demorar um pouco aí, certo pessoal? Porque vai passar 500 GB de um lado para o outro em forma de jogo, tranquilo? Isso vai demorar bastante aí, tá? Eu tô usando HD USB 3.0, já ajuda muito, né? Certo? E aqui ó, vou voltar para o disco 2, daqui a pouco ele vai atualizar aqui, tranquilo? E aqui nos dá um download. Depois você vem aqui ó, no Drive 2 e vem no Covers. E aí você clica ali e manda baixar. Aí no download você vai acompanhando. Tranquilo? Pode ver que nesse momento da cópia, o disco 2 aqui, você não pode fazer nenhuma atividade nele. Ó. Você não pode fazer Select, nem Remove, nem Transfer, nem Cover, nem Tools. Por quê? Porque o disco 2 está em operação. Você precisa esperar terminar tudo isso daí. Tranquilo? E no disco 1 também. Então o que a gente faz agora? Agora você vai lá e faz uma pipoca com uma Coca-Cola gelada, certo? Porque aqui não tem muito o que fazer.
Tranquilo, pessoal? Então, essa foi a nossa videoaula de hoje, bem rapidinho aí pro pessoal da comunidade do Nintendo Wii, que acompanha a gente lá no canal, certo? Então, vocês pediram, a gente fez aqui pra vocês, tranquilo? Pessoal, eu vou ficando por aqui, certo? Por enquanto é só. Fiquem com Deus, um abraço, é nóis! Manolada! Uhul!